Olá, senhoras e senhores, muito bom dia a todos nesse dia 26 de setembro de 2024. Chegamos um pouco atrasados aqui na Feira Livre do Alvorene, mas deu tempo. Filmamos ali alguns pássaros estrangeiros que podem e devem ser reproduzidos em cativeiros. Nós estamos mostrando aqui esses pássaros encantadores para vocês. Que maravilha! Valeu, Jesus! Todos os estrangeiros que podem e devem ser reproduzidos em cativeiro. Quanto colorido aqui na Feira Livre do Alvorene nesse dia 26 de setembro de 2024. Valeu, Jesus!